Ô Zildo, você ia mostrar alguma coisa, não? O sarpeixe? Ah, o sarpeixe, né? Deixa eu mostrar o sarpeixe. O que você ia falar do sarpeixe? Fala aí. Então, ele... dor de barriga, né? Broto de sarpeixe e broto de goiaba. Ah, serve pra mesma coisa? Mesma coisa. E o sarpeixe também, é, como tá com tosse, dor de garganta, é bom também, né? Chá. Ô Zildo. Vamos, enquanto a gente vai andando aí, eu queria que você falasse seu nome. Como é seu nome inteiro? É Zildo Donizete Campos. Você é daqui da, de São Francisco Xavier? Nascido aqui? 50 anos. 50 anos aqui. O Zildo hoje vai levar nós lá na Pedra do Queixo Danta. Isso. E aí, eu vou deixar o Zildo falar, porque ele gosta de falar, ele não precisa muito perguntar, né? É uma caminhada de quanto tempo, Zildo? Hora e meia. Hora e meia. Dependendo do jeito que anda, né? Aham. Só que gasta mais pelo... tem muita coisa pra ver no caminho. Tá. E você vai contando pra nós as coisas do caminho? Aqui, ó, outro remédio. Qual que é? Ah, isso aqui é a tançagem, né? Eu conheço como língua de vaca. Ah, você conhece como língua de vaca? É. Olha. E você usa pra quê isso aí? Isso aí é o... de mata é o antibiótico mais forte que eu conheço. Uhum. É, sinusite. Ah, sinusite? Sinusite. É... você já viu esse nome, né, Tanchage? Já. Pra me chamar. E você chama língua de vaca. Língua de vaca. Tem gente que come isso aí, né, folhinha? Então, tem... que nem a pariparoba, tem gente que come também. Eu como a pariparoba. Então, é a mesma coisa dessa imbira. É... uns tem como flor e tem muita utilidade. Sim. E tem remédio que eu vejo no jardim das pessoas como flor. Aham. Uhum. E pra mim é remédio. Essas coisas que você sabe, você aprendeu com quem, Zildo? Ah, vai passando de família, né? Família. Parece que você falou que é a sua avó. Ou é avó, a mãe? O avô. Ah, a mãe também. Mas mais a avó, né? A avó. Ela benzia também, sua avó, não? Não. Não. Mas ela só conhecia as plantas. Só benzia chuva. Ah, benzia chuva. Mas planta, você chegava pra ela e clamava de alguma coisa, ela já sabia o remédio que ia fazer. Se era sol, se era chuva que causou, se era calor, era o jeito que ela fazia o remédio. Uhum. Então era assim. Ela seguia o tempo. E você conviveu com a sua avó, você aprendeu essas coisas, por exemplo, a fazer garrafada, esse sistema de fazer conforme o tempo, você aprendeu também, não? Então, eu... aprendi de ver, né? Minha avó fazia. E aí você vai no automático, né? Uhum. E você usa no seu dia a dia ainda isso? Não? Sim. Ainda usa. Uhum. Assim tem uns... sei lá, vamos pôr uns... uns 30 anos que eu... não sei o que é uma gripe me derrubar. Ah, é? Mas o que você faz pra ir, pra gripe não pegar você? Tem a, o curdiá. Com vinho que você faz? Não, tudo remédio natural. Ah, é? É o curdiá que chama. É uma bebida. É um concentrado que você faz de vários remédios e cozinha junto. Ah, e vai falando os nomes deles aí então. Você pode colocar o que você tem em casa. Se você tiver, um pouquinho de cada um. Mas fala algum. Erva cidreira, hortelã, tem o antibiótico de mato. A sorda. A sorda. Né? Marcela. Marcela. A erva cidreira melita, o que você tiver. Aham. Uhum. Você vai colocando. Mas peraí, você faz isso no álcool ou na água?
Na água, é natural mesmo. Tá, você cozinha e bebe. Mas tem que ferver as plantas ou não? É, você tem que cozinhar. Mas cozinha você... tudo junto. Cozinha junto, então pode ferver. Não, ferve, mas toma fria, né? Eu sei, mas assim, as plantas você coloca depois que você desligou o fogo ou tem que ferver com as plantas? Não, com as plantas. Ferve com as plantas. Com as plantas. É cozinhar que fala, né? É que tem uns remédios que a turma fala que não é bom é ferver. Mas então, esses aí... Eis a questão, que o remédio mata é um pouco complicado por causa disso. A gente tem que saber o que está causando para fazer o remédio. Que tem remédio que você tem que você cozinha ele. Tem uns que você não pode cozinhar. Ah, então, é isso aí que eu tava querendo saber. Você amassa ele e põe na água fria mesmo. Ah, tá. Então é que nem uma dor de barriga. Depende do que causou, você não pode ferver. Ah, depende do que causou. Isso. E o mesmo remédio serve para as pessoas diferentes que têm o mesmo problema ou não? Então, se fizer o curdiar, é um pouquinho de cada um, senão fica muito forte. Na verdade, o remédio mato, ele não é que ele cura. É. Ele ajuda. Ele fortalece o organismo para o organismo trabalhar. Oi, é bom, né? Porque aí quem cura... Ah, olha lá, já passou. A trilha ali, ó. Isso aqui é o famoso quebra-corpo. Quebra-corpo, você chama? É. Você tem que entortar pra passar. Isso aqui é pra vaca passar, pra não vaca passar? Não passar. Picão. Picão. Conhece? Conheço. Então. Isso aí eu conheço que é bom pro fígado. Então. Cura hepatite. Hepatite, é. Quando eu fiquei com hepatite eu tomei muito. Quando você pega uma criança recém-nascida, que tá naquelas casquinhas, né? Você dá o banho, cozinha, põe na água e dá o banho na criança, ela limpa tudo. Firma cor que fala. Firma cor? Firma cor. Que legal. Eu sei que quando a gente toma picão, a urina fica amarela. Então, por quê? Porque ela faz o... Limpa, né? Será? Vem trabalhar e joga pra fora, né? Então, o remédio mata é isso. É pra limpar o organismo. Limpar e fortalecer. Isso. Ô Zildo, se a turma quiser você de guia, você traz aqui algum grupo, não? Trago. Traz? Trago. Então eu posso botar seu contato aqui? Ah, na pedra sim. Esse caminho pra que nós estamos fazendo. Esse de hoje sim. É uma caminhada de quantos quilômetros, mais ou menos, será? Ah, 1,5 quilômetros. 1,5 quilômetros. E dá 1 hora e meia devagar. É. Grau de dificuldade médio, então, né? É, aqui já é médio. É. Porque aqui já pega montanha, né? Já tem uns graus de dificuldade ali de montanha mesmo. Olha que pedrona linda. Bom, então, e é o WhatsApp seu número, né? Pode... Tem WhatsApp também. É o mesmo. É o mesmo número, né? Legal, é quem tiver interessado. Ô Zildo, já que nós estamos falando de caminhada, o que a pessoa deve levar numa caminhada dessa? O mínimo de peso. O mínimo de peso. Você leva o suficiente, comida que você vai comer, água quantia que você vai... Usar só na caminhada, só. Né? Equipamento... Você pode levar o que você quiser para conforto, mas você tem que carregar a mochila sua. Uhum. Entendeu? Então você vê quanto você aguenta. E veja o tempo também, né? Ver se não vai fazer frio, se não vai chover. O que você vai precisar, leva o necessário. Porque aqui tem que poupar a força, né? Poupar a energia. Ô Zildo, mas quanto você cobraria para fazer isso aí hoje? Cara, eu não... Não tem ideia? Não faço ideia pelo seguinte, não é o meu ganha-pão, né? Uhum. Então... Mas então você conversa com cada um na hora. É. Mas você tem que cobrar, viu, Zildo? Então, mas acho é que... isso, né? Porque o povo vai ligar pra você, você vai ver. Tem cachoeira aqui no caminho? Não, só tem uma água de captação, né? Pra beber. Mas aqui na... Em conjunto com a Ricardina...
Ali tem cachoeira. Que é onde a gente chega, né? Dentro do mato, é. E pode usar as cachoeiras? Então, é isso que eu tô dizendo. Combina com ela, chega ali. Tá bom. Ou pago, passo o dia aqui. Então vamos explicar. A Dona Ricardina é onde a gente deixa o carro ali embaixo, isso, né? E aí paga uma pequena taxa por pessoa. Você passa o dia. E pode usar cachoeira, isso, pode usar tudo. Tá certo. E ela tem... Eu vou botar o contato dela também aqui. E ela tem pousada também. Então. Dá pra dormir aí. Ou se quiser acampar na pedra também, né? Qualquer lugar. Legal. Na pedra, ali embaixo, qualquer lugar. Ô Zildo, quando você sobe aqui em cima, o que, que você sente? O que, que acontece dentro de você? Aqui? É, porque nós... Esse lugar aqui eu sou suspeito pra falar. Não, então fale, é essa suspeição que eu quero. Não, esse lugar aqui é... Aqui eu sou um pedaço desse lugar. Você é nascido por aqui, né? Então quando você vem aqui é como se tivesse... Tô em casa. Tá em casa? Tô na sala de casa, tem televisão. Televisão? Aqui pra mim é isso. Só de estar aqui. Só de chegar aqui já... Você se apresenta, se abre para receber. Se você parar aqui, as coisas vão acontecendo. Ah, agora gostei. Entendeu? Porque é que nem eu disse. Pessoal, nossa, é só mato nesse lugar aqui. Concordo. Só que a pessoa não entende o que tem lá dentro. Entendeu? Porque esses lugares... Quer um pouquinho do quê? Ah, uma pausinha? Vamos dar uma pausa então, né? Opa! Vamos parar, vamos parar. Ó, põe na boca, engola, molha bem a boca e joga fora. Ô Nair, você que teve ideia de subir aqui, por que, que você queria subir aqui? Conta pra nós. Por que, que você falou com o Zildo pra nós vir aqui? Tá, porque eu ouvi dizer que era lindo, especial. Porque já faz quantos anos você tá pra cá, né? 18. Quanto? 18. 18? Bebe agora. Nossa, e você tá aqui do lado e nunca tinha vindo aqui. Ah, porque era esse o momento de chegar aqui. Sim, sim. Tô aqui, tô saboreando, isso é lindo. Então vou explicar, na Ilha de São Paulo, aluga uma casinha aqui, né? É. E por que, que você vem se refugiar aqui, né? O que, que tem de bom aqui? Ah, tem gente. Ótimo. Tem natureza, tem Deus. Uhum, beleza. Embora todos esses estejam em toda parte. É, mas aqui parece que é mais fácil conectar, né? É. Ô Zildo, e a Nair pediu pra você pra vir aqui? E por que você atendeu, Nair? Conta. Como diz os caipiras, a gente é oferecido. Ela oferecida, né? Não, a gente, né? É, chega lá, ó, vamos lá, tem tal lugar assim, né? Que é assim, assado, aí... O que que acontece? Aqui eu digo, é o lugar aqui que determina. 20 minutos aqui não é só 20 minutos. É muito mais grande, né? Aqui, se você anda 1 quilômetro na estrada... É, não, 10 quilômetros na estrada. Aqui 1 quilômetro tem obstáculo pelas distâncias dos 10 quilômetros. Outro tipo de obstáculo, mas aqui é natureza, né? É real. Aqui é o que é. Você vem aqui, o tempo todo é isso aqui. A pessoa chega aqui, tem que aceitar do jeito que é. Não adianta querer mudar. Se você brigar com ela, você não vence. Ô Zildo, você que já trouxe muita gente aqui, né? Os maiores obstáculos estão fora ou estão dentro da pessoa? É a própria pessoa, né? Tudo, assim, eu entendo assim, o que comanda é a cabeça, né? Se a pessoa consegue vencer os obstáculos, se superar, né? Porque a floresta é assim, se você respeitar, ela se torna sua aliada. E se ela não te aceitar, ela você volta daqui, você sai correndo, você volta daqui. Não, eu não aguento, não vou ficar aqui. Já teve gente que não conseguiu chegar lá. Por todo o caminho. E qual que é? O que, que eles falam quando eles voltam para trás? Tô não, cansado? Não, aqui não é lugar para mim. Ah. Não é. Não aguenta. Não aguenta. Não aguenta aqui isso. O vamos tanto. Dizer, essa paz, essa energia que tem. Né? Ficar com ela mesmo, acho. Né? Agora você falou tudo. Ficar com aqui ela mesmo. A pessoa se confronta. Não, aqui eu tenho o costume de dizer assim. Aqui tá tranquilo, agora se você pegar mato mesmo pra dentro, é um lugar assim.
Aí já... Não, é um lugar assim, que ele vai te espremendo. Vai te espremendo, né? Só que ele te coloca você dentro do seu próprio, corpo. Isso. Em espaço. Isso. Em espaço-tempo. É assim que eu vejo mesmo. Dentro do próprio corpo. Enquanto você tá vendo longe a paisagem, ainda é mais tranquilo, não, né? Porque aqui é assim, ó. Se for pra você... Lá dentro. Aqui você tá vendo aqui, ó. 2 metros. Se você... Você tem que ir aqui, ó, no passo a passo. Isso aí é regra. Aqui. É passo a passo. Você tem que andar aqui passo a passo e estar ciente. Se você for querer atravessar esses 2 metros aqui já olhando lá e pensando lá, você morre. Isso aí é fato. Pra dentro ali é desse jeito. Vou mostrar a vista daqui, ó. Ver se dá pra pegar alguma coisinha lá. Tá meio nublado hoje, né? Não, mas é... Na hora que nós chegar lá em cima já... Você acha que já... Já evaporou. Já evaporou, né? Lá de cima que você vai ver a visão que tem de lá. Aí, cangaceira. Tá lindo. Olha os bichos. Bora. Pode deixar esfriar tudo, não. Tô falando. É, esfriar. Depois pra pegar o embalo de novo é ruim, né? Tá errado. Então, leva lá em cima que você vai usar. Tem gente que gosta de andar com um cajado na mão, né? Ele ajuda, né? É, ajuda, é. Mas no meu caso não dá, porque eu já tô com a mão ocupada. Tinha um benzedor na outra serra lá. Chamava ele João Barba. Já ouvi falar dele. Então, você levava as crianças lá pra benzer, ele tava conversando ali com você, as criançadas ali, bagunçando pra lá e pra cá. Ele brincava com as crianças assim. Não, vou bater de chinelo, sei, alguma coisa assim, brincando. Daí, a pessoa dava um tempo lá, a pessoa... Então, benze, as crianças foram embora. Não, já benzi. Já tá benzido. Era desse jeito que ele fazia. Então, tinha um cara lá, do outro lado. Outro benzedor? Não, que morava do outro lado. Uhum. Aí, uma pessoa lá precisando de um remédio, a pessoa pegou e... Pegou e foi pra buscar o remédio pra ele lá no João Barba. Então por isso que eu digo que é remédio de mato, tem que acreditar, né? O que, que a pessoa fez? Saiu, foi lá no riozinho, pegou uma garrafa, encheu de água do rio normal, calculou o tempo que ele levava pra ir lá e voltar, chegou pra pessoa, não, é pra você beber assim, desse jeito, falou lá do jeito dele. Uma água do rio, que ele mesmo pegou lá, a pessoa bebeu e resolveu o problema. Então é isso. É a fé? É, você tem que estar conectado, né? Porque senão... Então a gente escuta muita história. Na verdade, o planta remédio é intuitivo. Você acha, né? Se você entrar aqui, e você for intuitivo, você entra hoje, amanhã, você vai conectando. Você, opa, aquele ali, eu acho que... Dá pra tal coisa. E assim você vai. Uhum. Ô Zildo, mas como você chegou a essa conclusão? Foi sozinho ou a avó falou pra vocês que é intuitivo? Sozinho. É? Tudo que eu sei e aprendi a fazer foi de ver. E o resto foi curiosidade. Curiosidade sua, né? Opa. Porque você tava falando pra mim que você só tem terceiro ano primário. Terceiro ano primário. O resto é a vida que ensinou. Essa foi a vida. Eu acho que é a melhor escola, rapaz. Ah, depende. Depende do sujeito saber aproveitar, né? Você chegar numa fábrica lá, não tem como ser. Mas o que, que você ia fazer na fábrica, Zildo? Fala a verdade pra mim, vai. Bom, essa aqui tá pequenininha. O que você tá falando? Essa aqui. Ah, essa aqui é uma canela também? É, essa é a canela coté. Ah, a canela coté. Em outros tempos dava muito na gente os furunfos. Sabe os furunfos? Sei. Então, aí você pega da árvore grande a casca. Da canela coité? É isso. Você corta ela quadradinho, ela dá tipo uma gosminha liguenta. Uhum. Aí você passava um pouquinho de sabonete, colava em cima, aquele lá puxa. Quando legal. Você tira, ele vaza tudo. Eu já ouvi falar fazer isso com o manjericão. Então, mas nós faz com a casca da canela coité. Com a casca da canela coité. Porque hoje a gente tem recursos. Farmácia. Mas naqueles tempos... Tinha que se virar, né? Naqueles tempos... Se você pegar quebradura, né, de osso, você cura em casa. Só que aquilo.
que acontece? O médico coloca no lugar certinho, né? Se você não colocar certinho no lugar, vai curar daquele jeito. Vai curar torto. Então, vai curar torto, mas você cura em casa também. Uhum. Sabe o cupim de árvore? Não tem o cupim, cupim do pasto? Mesmo? É. É cupim mesmo. Não tem o cupim do pasto? Tem. Acho que eu nunca reparei que tem também de árvore. Aí na árvore... Dá igual arapuá, assim, mais ou menos. É, mas só que é cupim. Isso aqui é cupim. Casa preta. Então você pega aquela parte de dentro dele e você faz aquela maçoroca e você veste no lugar e enrola. Enrola. Deixa uns 8 dias, vai trocando. Isso aqui lá cura quebradura. Então, mas tem piracá também, tem outras plantas, né? Não, mas eu digo pra colar o osso. Pra colar o osso. Pra colar, né? Porque você tem que mobilizar. Uhum. Aí você faz a... O gesso é esteira, né? De taquara. Aham. Uhum. Você faz a esteirinha. Pra imobilizar. Isso. Proteger. E amarra com o quê? Cipó. Amarra com cipó. O que tiver na mão, né? Com imbira. Você tava falando da casca do canela coité? Diz que usava a casca do angico pra curtir couro, não era? Então, o pai curtiu muitos couro lá. E ele usava a casca do angico, não? Usava. Você... Ele deixa o couro na cor de sola, né? Uhum. Agora, se você pegar... Isso aqui é couro. Isso aqui. Quem fez isso aí? Foi eu mesmo. Ah, você que fez? É. Mas esse rajadinho aqui? Então, isso aí já é do couro, né? Ah, já é do couro? Isso aqui eu não fiz nada nele. É cor de vaca? É. Aí, se você pegar esse couro... Prepara assim, você coloca dentro de uma vasilha e coloca a casca do capixinguim vermelho, ele vai ficar... Da cor. Ele dá cor. Ah. Só que daí ele curte, né? Ele não parece couro, parece aqueles material que você já compra. Vai sentar um pouquinho mais? Pode sentar, Ju. Senta, estica a perna. Esse aqui, ó. Oi. É uma palmeirinha, chama guaricanga. Isso aí é a pai dá pra cobrir, não dá? Todo esse material você usa. Mas a madeira dela é o que a gente usa pra fazer bodoque. Ah, é? Bodoque, arco e flecha. Que ela é... A massa da madeira não é que nem essas árvores. É uma... Como diz, é uma... Que nem o palmito, né? É fibra. É fibra. Bem fibrenta. É fibra. Essa não tem madeira, assim, de veia, né? Aham. Uhum. Ela é fibra. Fibra pura. Fibra pura. E... Então você corta ela, você deixa secar, tem que secar. Peraí, o bodoque não é o estilingue. É. É aquele que tem o veia, assim? Não. Não é? É o estilingue. O bodoque é tipo um arco e flecha com maia. Ah, esse que é o bodoque. Então vamos explicar. É tipo um arco e flecha. Tipo um arco e flecha. Só que vai a pedra, né? Vai a pedra. Não vai flecha. Você faz grande assim, ó. Periga o dedo. Você fazia com a madeira de guaricanga? Não, eu nunca fiz, mas o vô fazia. Uh-huh. O pessoal de antes ali. Esse aí é o ideal para arco e flecha também. Uh-huh. Então ele é uma madeira assim. Você pega ele verde, você quebra. Ele é macio para você trabalhar. Sei. Esculpir ele. Mas ele depois de seco, vira um aço. E aí ele verga dá, é, e não que quebra. Daí ele, você afina ele, dá o formato, afina as pontas, dá a posição do meio que você deixa... Sem mexer, né? Pra ele arcar as pontas. E ele tem a flexibilidade e não quebra. Pode deixar fininha a fibra, que ele depois de seco... E o pai e o vô falava o que que eles botavam na como fala, na corda? A cordinha, é. Você pode fazer. Antes tinha muito aqueles barbantes, né? Tipo estopa. Será que era feito em casa isso? Não era, eles, né? Fazia. Tecia com alguma coisa não, natural? Não, o barbante não. Comprava. Acho que vinha naqueles... Que antes as coisas eram de fardo, né? Não era de Ah, quilo, tirava do fardo, é que amarrava o... Saco de estopa mesmo. Já viu o saco de estopa? Sim. Então, era o que nós tínhamos para trabalhar na roça aqui. Põe um saquinho de estopa nas costas. Uh-huh. Ele moia, mas esquenta. Não passa friagem. Era o que nós... Não tinha plástico, não tinha capa, não tinha nada. Não, pera aí. Você usava o saco de estopa de proteção. É, para esquentar as costas. Para esquentar as costas, como quando estava muito frio. Não, com chuva. Você trabalha com chuva. Ah, para trabalhar com chuva. Você acha que hoje chove aqui? Você não sabe há 30 Eu anos não atrás. Sei. Ah, chovia mais. Eu almoçava assim, ó, o caldeirão aqui embaixo do chapéu pra não... O chapéu era o guarda-chuva. Pra não cair água dentro. Nossa. Isso é em pé, né? Acabava de comer, em já pé tinha... pra, não, pra moiar menos. Não, moiado já tava. Já tava. Você não, como diz, como é que vocês falam, é... Pra não dar... Cãibra? Não. O quê? Hipotermia.
Ah. Pra nós é em tangui mesmo. Ah, em tangui, pode crer. Pra nós é em tangui. Pra não em tangui, vocês comem de pé. Aí você acabava de comer já no serviço. Que senão você dava hipotermia. Olha. Quantas vezes a gente chegava em casa, você tinha que enfiar a mão dentro do lá dentro do fogão de lenha. Pra pegar porque calor. Porque as mãos, as pontas do dedo, tava tudo doendo já de frio. Roxava, vermelhava. A gente levantava cedo, buscar vaca. O sapato foi conhecer, tinha uns 9 anos. Então você ia lá, cedinho, a vaca levantava, você deitava no lugar dela, que ela tinha acabado de levantar, tava quentinho. Ela acabava de cagar, você enfiava o pé na bosta, pra esquentar o pé um pouco. Oh, gostoso. Era isso. Vida de roça, né? Quem quer uma vida dessa? Isso aqui é aquela capororoca, né? É o pororocão, né? É o pororoca vermelho, né? Escuro. É a pororoca grande. Tem a pororoquinha, né? Que dá a folhinha miúda e frutinha. Enche de frutinha miúda. Essa aqui ela é mais. Ela é mais dura, é né? É mais tronco, né? É. É bom que dá reto, né? É, então. O pessoal tem um dizer assim, né? Caramba, você vai lá, você corta uma árvore, não pode cortar. Só que pra nós aqui, ó, isso aqui, ó, serrinha. Serrinha, eu já fiz cabo disso aí também. Então, todas as madeiras que nós precisa aqui na roça... Tem. Não, é assim. Qualquer madeira você usa, mas as madeiras que nós... Pra resumir, as madeiras que nós usava antes, ou que nós usa hoje, é tipo assim, você corta uma perova d'água pra morão. Você corta uma, ela vai dar uma toceira de 4, 5. Ela rebrota, né? Então, ela sai mais de uma. O guatambu é a mesma coisa. O guatambu também é. O guatambu você corta ele para cabo, ele vai dar um monte de broto. Ele vai vingar 3, 4. Nunca você cortou. E quando ele nasce, ele dá uns cabinhos bons, né? E tem o capixinguinho também, é a mesma coisa. Você corta um, também? Ele enche de broto. Eu nunca reparei. Aí se você deixar, ele forma 4, 5 numa toceira. E tem mais madeira. Então essa que nós utilizamos aqui. É tipo madeira que você corta, ela não acaba. Esse um aqui é a pata de vaca? Então, eis a questão. Essa aqui é a unha de vaca. Unha? É ela unha. Tem espinho, não tem essa aí? Não, essa é cipó, né? Essa é cipó? É a que tá cortada aqui, mas ela é cipó. Ela não é árvore. Porque essa é a unha de vaca. E a que é árvore você chama de pata? Não. Não. Chama de unha. Tá vendo aqui, ó? A unha de... Essa é unha. Por quê? Porque tá rasgada aqui. A pata, ela não tem isso aqui. Ela vem inteira e dá só o retângulo, assim. Tá. O formato entendi. Da pata mesmo. Essa, então, é a unha porque... Porque tem é fendido. Porque a vaca é rachado, o casco. Tá certo. Então, essa é a unha. A pata é inteira. Uh-huh. Ela é quase inteira, assim. Legal. Ela dá só um... E isso aí tem algum uso, assim, aí medicinal? Usa pra colesterol, né? Ah, é? Só que o... Então, eis a questão. Mas isso é uso moderno, porque antigamente ninguém ligava pra isso, né? É. Antigamente era a alimentação era outra, né? Antigamente o pessoal tudo, gastava. Tudo natural, né? Ó, esse aqui também é comestível. Essa aí? O que come o broto? É, a folhinha dele. Samambaia do Sul. Aquele brotinho ali? É. Ah, esse aí eu não sabia, não. Não. Tá de camiseta? Então, tira. Então, esse aqui a gente... Vou dar um pouquinho dele, pra ele sobreviver. Tem um manejo, né? Você chega numa planta dessa aqui, você pode usar as folhas para abrigo. É. O broto dele é tipo assim, se tem três, você tira um. Você não pega todos. Porque tem que deixar pelo não, menos... Não, você tem que... Não, você não pode acabar a planta, com a né? planta. É. Então tem todo o manejo, né? Porque é o que eu falo, o mato é assim, é intocável. Agora, você deixar ele assim, não protege. Se você manejar... Se, por exemplo, você entrar aqui, tem muita lenha que já cai normalmente. E você tirando vai limpar, as ervinhas pequenas vai fortalecendo. Então é manejo. Agora, se você acabar com tudo, é uma coisa, né? Então é manejo. E esse broto dessa samambaia, como que come? Tem que então, ferver tem, ele? É, você tem que... Não, você pode pegar ele do jeito que tá ali e comer in natura. Pode comer in natura? Pode, esse pode. Ah, eu vou comer. Né? Mas é aquela parte que tá mais lá embaixo, perto da planta, não aquele ali, né? Eu vou ver se eu acho um outro ali. Ah, eu quero experimentar. Um ponto. Não, a gente come assim. Ah, eu quero. Eu já comi até mariposa, assim, sabe? Aquela negócio que tem dentro. E não achei ruim. É nutriente, né? Esse aqui, será que tem? Não tem. Esse não tem. Vamos ver se não acha mais.
Essa outra aqui você conhece, não? Isso aí é... o que que é? Canguantã, não? Isso. Canguantã. Vocês usavam pra que isso aí? Não, é... normal é... só que esse racha, né? É. Mas você usa, às vezes você chega aí, você vai pegar as madeiras mais inferior, né? Sei. Pra você usar. A turma usava pra fazer mastro de... festa de Santo Antônio, São João, São Pedro. Aqui nós já usa... mastreiro. Quaresmeira. Quaresmeira fazer mastro? Que na serra lá em cima tem... tem muita. É mato. E aquele João de Oliveira? Mastro. Sabe, mastro de bandeira? E a urtiga? Ah, a urtiga eu gosto. Ah, olha aquela aqui, que linda. Ela tem de várias qualidades, né? Essa aí eu como. Então, essa é remédio também. É remédio. Isso aí para reumatismo é ótimo. E para alergia, né? Alergia também? Cara. Sabe quando você tem alergia, isso que você não sabe? Ela limpa, joga para... não, você toma. Só que você joga pra fora. Só que tem remédio, que a gente manipula, é assim. Vai piorar um pouquinho a situação para melhorar? Não, ele vai mexer com tudo, né? Você vai cagar, você vai mijar, você vai bocejar, você vai fazer tudo. Vai estar limpando, né? Então, mas joga pra fora. Vai mexer até com a parte espiritual, né? Limpa Opa, tudo. A parte espiritual. É, limpa tudo. Agora, pergunta se eu acredito. Você acredita? Claro tem, que acredita. Tem coisa... tem certeza que você acredita. Tem coisa que os outros falam de mim que nem eu mesmo acredito. É claro que você acredita. Você não é nem questão de acreditar, você sabe. Acreditar é aquele que não acreditava e passou a acreditar, né? Santo Tomé é um deles, né? É. Só acredita vendo, né? Ô, Josi, tira a mão disso aí. Vem aqui. Por que aquilo lá? Não deixa eu pegar no você não, fiel, ó. Ah, esse aí enrosca, né? Ó, não passa a mão. Isso aqui queima. Isso queima? Isso aqui, ó. Não passa a mão mais, que já vai queimar de qualquer jeito. Quer que jogue água? Não, não, nem mesmo. Vai queimar de qualquer jeito. Esse aqui, ó. Bonitinho, né? É. Esse aqui é conhecido como... tira a mão, Jô. Bengala, olha lá, ó. Olha lá no braço dela. Lá. Ah, já fez um vergãozinho, né? É bengala de fogo ou quiçumeiro? Quiçumeiro. Esse aqui só de relar no, na pessoa assim, ó. Olha lá, ó. Ele queima. Aquilo lá vai queimar, ó. Mesma coisa de você pôr uma brasa. Mas tem que ser naquela pele mais fininha, não, né? Aí agora... aí na mão não vai dar nada, né? Dá. Dá também? Esse aqui, com esse aqui você mata uma pessoa. Se você enroscar no pescoço aqui, ó, que ela puxa o contrário, a lixa dela, ó. Ah, é, eu sei, eu já vi, é, na já roupa, vi. Na roupa, não vai na mão, não. Ó. Eu já fiz na mão. Ó, ó. Ela segura, né? É uma lixa. Então aqui, se pegar na carne sua aqui e você é puxar, um arpão, né? Corta. Faz buraco. Arpão, é. Ah, faz buraco. Vai arrancando tudo, ó. É, ela vai... e é bonitinho, né? Então é o quiçumeiro ou bengala de fogo. Ó, Jô, você queria tirar a blusa, né? Ah, tirou a blusa e ficou tá com a marca lá. Protege, ó. Deu a marquinha, né? Faz o quê? Não faz 10 minutos. Não, faz 2 minutos. Mas não é nada, não. Isso aí tem perigo, não. Quer vestir a blusa de novo, não? Mais seguro? Não, não, não tá aprendendo, tá aprendendo. Esse lugar aqui não é pra todos. Muitos querem e não podem. Muitos podem e não querem. Muitos podem nem dar bola, né? A explosão de vida, né? Da criação, então, se apresenta. Natureza pra mim é isso aqui, ó. Você pode imaginar o que você quiser dessa figura aqui. Nossa, que lindo, né? Olha só. Entendeu? Você pode imaginar o que você quiser, ó. Você pode. É uma cara. Você pode achar o que você quiser. Eu sei que decide. O lugar é meu. Os dois olhinhos. O lugar a é boca. Neutro. Entendeu? Foi o que eu disse. Essa árvore é um livro do começo ao fim. É baúba, né? Entendeu? Ela é toda escrita. Ô Zildo, uma vez eu escutei uma história de um caboclo falar assim. Que um dono de terra muito rico, né? Chegou uma pessoa lá sem ter onde morar. E aí
que pediu pro senhor rico, né? Eu quero um lugar para morar, não sei o quê. Aí falou, ah, eu dou para você, mas só tinha Embaúba. Aí o rico falou assim, ah, ele não vai nem aguentar ficar lá, porque ele não vai conseguir nem construir a casa. Aí o cara disse que cortou as Embaúba e passou no fogo, carbonizou o pé dela, enfiou na terra. Fica, não estraga mais. Então, mas a Embaúba, então, no outro tempo, você pegava, fazia chiqueiro. Fazia chiqueiro. Você suaiava. Suaiar chiqueiro. Lascava ela. Lascava ela para render mais, né? É. Aproveitar mais a madeira. Aí você suaia, faz suspenso. Aí você vai fazer a cerca de dela, parede de paió. E outra. Dá cano de água também, não dá? Cano de água. No meu tempo, como que nós gangorrava? É, com Embaúba? Com Embaúba. Olha, você cortava uma na grossura, fazia um buraco no meio dela, que era no facinho, tamanho, né? Vinha com um pau e encaixava ela em cima, de um lado, outro do outro. Quantas cambotas quando a pessoa saía e não avisava você. E a Embaúba era um indicador de mata secundária. É. Nós brincava, é. Nós brincava, era a gangorra nossa, no meu tempo. Os vidros aqui não dá uma frutinha? Sim. E é de comer, né? Se come também. Come. Você sabe o nome disso aí? Não sabe? Pra mim tudo é margosinha. Ah, é? Como diz o caipira, ó, aqui, ó. Tudo que não mata engorda. Esse aqui, ó, gentil. Isso aí é o gentil? É. E tá começando ainda. Ah, tá com flor, mas é o gentil. Esse é o tal gentil que serve pra remédio pra limpar o gado, né? Isso. Esse não é amargozinho, esse é amargozão. É. Esse é o vermífugo natural. Não tem nenhuma fruta dele. Não tá dele. Na época dele, né? Caramba. É mais no tempo a folha varia, tem umas que são mais assim e outras que são assim, é isso? É a mesma planta? É a mesma planta. Ela abre, né? Esse gentil eu sempre ouvi falar dele, mas eu nunca tinha visto. O vô secava ele em rosário, né? Ah, é? E guardava para ir usando. Você pega um arame, vai fincando nele, forma um rosário, pendura lá, deixa secar. Quando precisa tem. 9 frutas. É essa uma aqui, ó. Isso aqui, você conhece? Por nome não. Mas ela tem um cheiro forte, né? Parece um pouco a pariparoba o cheiro dela. A unha de vaca aqui, né? Agora já aprendi. Essa é de cipó ainda. Essa é de cipó. Essa tá mais visível. Né? Essa tá bem, bem cipózenta. Tem até a de madeira, mas eu vou matar. Então, aquela... Eu não sei se você fala pato de vaca, unha de vaca, que é de árvore, que tem espinho. Diz que é bom pra diabetes aquilo lá. Tem a florzinha branca, né? Olha só o caipira. A Josi tá falando a unha de vaca de novo. Ah, ela já tá sabendo. Olha, olha só o caipira. Fala de novo. Ou aquela pata de vaca ou unha de vaca que é de árvore e que tem espinho com uma flor branca, a turma usa para diabetes. Não, mas você não falou desse jeito. Você falou que é o que para diabetes? É bom para diabetes. Então. Não, é. Olha o caipira corrigindo. Eu falei errado já, eu sei. Não, é ruim para diabetes. Combate a diabetes. Combate a diabetes, então é ruim para diabetes. Outro dia eu falei, eu vou dar remédio pro carrapato. Então. Tava veneno pro carrapato. O cara chegou na lojinha lá, né? A menina atendendo. Moça, eu quero um remédio pra barata. A menina. Nossa, moça, o que que a coitadinha tem? O que ela tem? Qual que é a doença da bichinha? Remédio. É um de vaca. Olha que legal, você já aprendeu, gente. Esse um aí é o carafá, não? É o carafá. Será que esse carafá usa pra alguma coisa? O broto dele se come, né? Come o broto do carafá? Igual o broto de bambu, né? Isso. Isso também você usa, né? Pra fazer cerca, né? Ah, tá. Tipo deitado, bambu. Mas ele rebrota se você colocar ele, brota igual bambu? Não, não. Não, né? Faz de cerca mesmo, né? Cerca. E passa pra cabrito, né? Ah, é? Se tiver o cabrito fechado, você corta ele, pendura na cerca. Ele come o ramo. Ah, ele come. Ô, Zildo, fala aí de novo essa aqui, que veio direto da sua avó. Não, essa é da avó, né? Vamos dizer que é a TG.
Campo Grande, gado miúdo, moça formosa e velho carrancudo. Então isso aí é uma adivinha, será? Ela falava para os outros adivinhar? É uma adivinha. Vamos dizer que seja uma... que nem hoje, uma... uma charada, né? Isso. Era do meu tempo, da minha avó. Então o Campo Grande é o céu, o gado miúdo as estrelas, a moça formosa a lua, o velho carrancudo o sol. Essa era do tempo dela. E ela falava pra vocês adivinhar o que era? É, era. Tipo, essa é tipo história, né? É. Era o tempo dela. Como essa, deve ter muitas, hein? Tem. Serra lá que você tá vendo? Uhum. Tudo, mato, olha lá, tudo, era tudo pasto. Era tudo pasto? Pasto, pastagem. Saía 3 caminhões de leite. O rio aqui embaixo, a água bufava. Muita. Dava um quadruplo de água de hoje. Era tudo limpo, era pastagem. Respeitava as beiras das grotas, as matas era auxiliar mesmo, o resto era pasto. E o riozão era cheio. Uma pergunta que eu deixo no ar. Que eu vejo falar que tem que ter árvore, tem que ter mato para fazer água. Por que que tem 1/3 de pasto agora? Por que que o rio tá murcho? Por que que falta água no rio? Eu não sei responder. Essa é a senão. Pergunta que eu deixo. Eu não ouvi a pergunta direito. Antigamente que tinha mais pasto e menos árvore, tinha mais água. E hoje, que tem mais árvore, que na teoria a árvore que segura a água, né? É o que eu vejo falar. Mas tá, os rios tá muito, tem 4 vezes menos água do que antes. Você tem resposta para isso? Pessoal que acompanhou a gente nessa caminhada aqui, subindo a pedra do Queixo Danta, olha que maravilha. Então eu quero agradecer a Nair e ao Zildo que me acompanharam aqui, que me convidaram para vir aqui, e a Deus por ter me dado a oportunidade de estar nesse lugar agora, porque isso aqui, gente, isso aqui é um alimento para a alma. A pessoa que vem aqui não sai igual. É como se a gente comesse uma comida que a gente esqueceu que a gente tinha fome dela, viu? Eu convido todo mundo que tiver perna, ó, conseguir subir aqui, vale a pena. Que vier para São Francisco, suba aqui, vale a pena. Tá feito o convite.
ir mais pra dentro, né? É, aí você acha uns bem. Olha lá. Eu não conheço não, Zildo. Taquari. Chega, pode curar mim. Ah, tem que alavancar aqui. Vamos ver a mágica que vai fazer isso aí. Como você faz? Você fende no meio? É, você dá uma rachadurazinha nele. Quanto mais fina a lâmina, melhor. Então ele tá... E pra que serve isso aí? Esse apito? Isso aqui não é só brinca com ele. Só pra brincadeira. É espinho isso aí, ó. É esse aqui, o Zildo? É, ele tá bem novão mesmo, né? Então, acho que esse aqui tá mais novo que o outro, né? Tem outro lá, o Chuchu? Não. Chuchu? Samambaio Sul. Baio Sul? É Chuchu? Cara, olha só. Cara, ok. Ah, você tira a casquinha dele. Opa, será que eu não vi você comer? Eu pisei no rabo do cachorro. É um pepino? Samambaio Sul. Eu quero. Sente só pra você ver. Nossa, é gostoso. Come, Nair. Come, é gostoso. Eu achei uma delícia. Não é? Tem gosto de cogumelo. Delícia, né? Você dá uma raspadinha. Porque a casca é pega alguma coisa ou não? É, não, ela é mais durinha, né? Ele tem gosto de quiabo novo. É, também acho isso. É, você acha também? Eu achei gosto de fungo, cogumelo. Oh, obrigado. Quiabo novo. Filma eu comendo, Fia. Samambaio Sul, mais uma punk que eu descobri. Obrigado, Zildo. Nada. Ricardina, mais que passeio bom que nós fizemos lá na pedra. Ai, que ótimo. Hein? Vocês são guardião de um lugar aqui privilegiado, maravilhoso da natureza. E eu agradeci já ao Zildo e a Nair de terem me trazido aqui. Mas eu agradeço a senhora e o seu Janilson, né? Janildo. É. O seu Janildo por preservar esse lugar. E não só preservarem, mas vocês abrem aqui para as pessoas visitarem, sim, né? Sim. E isso eu acho muito legal esse jeito seu.
Eu queria que a senhora falasse o que, que a senhora tem aqui, o que, que a senhora faz aqui, porque as pessoas se interessam. Ah, eu aqui eu tenho a minha casa que eu moro, de vez em quando eu alugo, quando pinto algumas pessoas. Que é aquela pessoas. Que eu tô vendo ali atrás. É, a casa, ou assim, quando eu alugo a grande, eu tenho a casinha para 4 pessoas, eu passo para lá, e a minha casa cabe 18 pessoas normais nas camas, não é coisa... Chique, mas é tudo simples, mas é de tudo, roça, né? É coisa de roça. Tem até mas, um que tem água esquentada na serpentina. Tem fogão de lenha, banheiro de serpentina, banheira mesmo, encher a banheira, tomar banho na água da serpentina, quentinha. Que legal. É. Então tem o... E aí a pessoa, mas se a pessoa quiser vir aqui para não ficar para ir na pedra, só como que funciona isso? Ah, aí? Se quiser vir passar o dia aqui, fazer um churrasco, aí eu não alugo a casa, só por dia assim eu acho que não compensa. E tem uma churrasqueira aqui, tem ali. Tem churrasqueira aqui, aí a pessoa pode ficar aqui no rancho, tem a piscina, pode usar a piscina, tem o laguinho ali, a tem bicona, a cachoeirinha é. E quanto que a senhora cobra por pessoa para passar então, o dia? Então, se a pessoa passar o dia aqui, eu cobro 25. Mesma coisa da pedra. Hoje é 25, né? Hoje é 25. Nós estamos no começo de 2019. Isso, pode ser que quem escutar esse vídeo mais pra frente já seja outro daí preço. Pode ser outro preço. Mas tá então, certo. Por enquanto, tá 25. Passar o dia aqui, tem a churrasqueira, tem a piscina que pode usar, né? Então. Certo. Também... E se a pessoa quiser pousar, a senhora me falou que tem que ser no mínimo 10. E 10, aí é 60 reais cada um, mas pode usar a casa com tudo. Isso, daí que pode tem. Usar a casa. Daí pode tem usar geladeira, casa, fogão a lenha, tem, fogão a gás. Tem tudo. Tá. Aí pode usar lá também. Daí eu alugo para 10 pessoas aí. Aluga. É, ou se não, tem um chalezinho para 4, né? 4 pessoas. Que é 60 por pessoa isso, também, né? Tá então, certo. Aqui. É porque eu nem assim ponho anúncio, sabe? Ah. A turma que vem aqui, um que vai falando para um, agora mesmo, a moça já ligou lá de Jundiaí. Tá querendo reservar já para carnaval, sabe? Sei. Ô, dona Ricardina, a senhora falou que um fala pro outro, mas aqui, olha, esses vídeos tem muita gente que assiste e eles me perguntam justamente isso. Ah, onde certo. Que tem um lugar familiar pra gente passar o dia, que a gente pode usar e tal. Então, esse lugar nós estamos aqui divulgando. Aqui é ótimo. E aqui é muito bom para descansar um final de semana. Aqui é muito bom. É tranquilo, sossegado. Então, é muito bom mesmo. Legal. Então, eu vou passar seu número e as pessoas perguntam como que chega. Certo. Porque vai ter que falar que tem. É do remédio, 6 quilômetros aqui, né? Eu falo 5, porque quem já mediu disse que dá 5. Dá 5, né? Então eu falo 5 quilômetros do asfalto até aqui na minha casa. E o motorista tem que ser bom? Tem que ser bom. É não pode pisar muito. Se pisar, daí o carro começa a deslizar. Porque tem uns top bons de subida, tem né? Tem um top bom. Mas todo mundo que tem vindo aqui tem assim... tem gente de São Paulo que vem aqui, que primeira vez que veio... Aí diz que lá nos vídeos, lá eles viram que um vai ensinando o outro. Não, você não pisa muito, você faz como isso. Que vai porque na terra, terra molhada, atolada, isso, pra não ter perigo. Aí eu chego aqui, eu pergunto como que é, vocês subiram bem, como que vocês conheceram? Eu falo assim, não, é pelo vídeo, na internet tem um vídeo que fala assim. Ah, já tem um vídeo já. É as pessoas que vêm aqui. As pessoas que vêm aqui que coloca. As pessoas que vêm na trilha aí, né? Uhum. Então eu tenho a trilha, né? Que... Mas a trilha tem guia ou a pessoa vai sozinha? Não, a trilha que quem quer vir com guia, vem. Quem não quer vir com guia, vem sem guia. Porque não dá pra se perder. Daí... E tem muita gente que tá vindo sem guia mesmo. Sem guia também. Eles perguntam, mas tem perigo de se perder? Eu falei, não tem. A trilha não tem perigo. É limpa, né? Pra nós que é da roça, não tem muito, não, né? Não. Mas ninguém, até hoje que nunca eu expliquei... Nunca se perdeu? Não, nunca. Nunca ninguém se perdeu. Uhum. Chega aqui, a gente explica direitinho. Vai, quem vai chegar lá, vocês dão uma volta lá, tem uma corda pra descer. A corda, Aí a gente explica direitinho. Tem algumas pessoas que não têm achado a corda, sabe? Uhum. Não chega, fica só na parte de cima. Não chega no pico. No pico, né? Mas a maioria chega. A maioria chega. A maioria chega. Aí chega aqui, eu pergunto, né, vocês chegaram até na cruz? Chegaram. Não, chegamos. Então, então tá bom. Então, ô, dona Ricardina, tu vê que a senhora tem uma hortinha ali, tem. Né? Tem. Hoje a minha horta tá feia. Tá feia? Agora que eu tô começando a colocar... Mas tem alguma coisa ali? Tem morango? Tem o peixinho, né? Que é o labari, tem a couve. Tem a couve. Tem uma cebolinha. Tem uma beterraba. Tem a beterraba. Até tá acabando já. Tem um cheirinho de beterraba ali. Aham. Tá acabando. E aquelas plantas assim, tipo, ora pro nobis, taioba? Não tem? A taioba eu tenho, mas lá na beira da cerca. Lá, e a senhora usa comer taioba? Mas eu dou pros outros. Eu dá como pros outros? Lá na beira da pedra, quer ver? Sim. Ali tem. Lá tem. Tinha aqui. Meu marido tirou. Olha lá na beira da pedra, lá é taioba. Ah, na beira da pedra. Ah, tem pouquinho ali. Tem pouquinho ali. E mais aqui tinha.
ninguém, mas ele resolveu acabou plantar. Acabou tirar. Ah, tem abóbora ali, plantada ali. Aí ele tirou e falou, ah, a gente quase não usa a taioba, então vamos, vamos colocar a abóbora. Legal. Aí, a senhora quer mostrar os quartos? Vamos mostrar? Vamos beleza. Lá. Eu acho a senhora tão disposta a mostrar as coisas, tão legal aqui, isso. Nossa, aqui, gente, vamos pingo. E pelo jeito, assim, quem vem aqui tem uma conversa boa também, nossa, né? Eu converso muito com as pessoas, né? Por isso que sempre tá vindo outras pessoas, um traz outro. Mas isso é importante. O dono tá presente, conversar. Né? Assim, vem alguma pessoa aqui, aí a gente fica conversando, eu falo o que eu faço, que eu... Assim, deixa eu mostrar a churrasqueira ali, isso, churrasqueira. Não, mas aqui já dá pra ver. Ali dá pra passar uma pizza, né? Dá. Esse freezer funciona ou não? Funciona, os dois freezer. Funciona tudo. Funciona. Ali é banheiro. É, tem os dois banheiros. Tem pebolinha ali. É. Tô fazendo o circuito aqui do local. Tem nas minhas mesas aí. É que onde a turma tava aí, tá tudo bagunçado aí, não nem limpei, né? Legal. A piscina ali, né? Vamos mostrar pra pessoa. A senhora está com quantos anos? Só para falar? 68, este ano faz 69 em agosto. 69 em agosto. É. Então, a senhora veio, a senhora morava na. Nasceu aqui. Eu nasci em Sapucaimirim. Sapucaimirim. Mas Minas. Acho que com 2 anos de idade que meu pai comprou para cá e eu vim. Vem morar aqui. Bem criança. Uhum. Então a senhora viveu até que idade aqui? De 12 para 13 anos eu fui para São José. Foi para trabalhar em casa de família, não? Não, eu fui para escola ainda, terminar a escola. Foi morar com parente lá, não? Não, meu pai tinha casa lá. Seu pai tinha casa, tá. Aí nós fomos para lá, os irmãos mais novos, né, fomos todos para São José. Ficamos lá, depois morei lá, casei. Mas a senhora vinha sempre aqui? Vinha sempre. Aí quando os meus filhos casaram, aí que eu voltei para cá de novo. Por que a senhora voltou? Ah, porque aqui estava praticamente abandonado. Uhum. Porque o Lélio que morava aqui, daí faleceu, né? Então também estava meio... Então a senhora já veio... estava vindo antes dele Mas falecer. Porque tem muita gente que fica na cidade, desacostuma de roça e fala assim, ah, aquilo lá não é vida. É. Ah, mas eu não, eu só estou aqui, eu estou tranquila. Se eu estou lá, eu estou tranquila. Eu não tenho... Tanto esse... faz? Tanto faz. Parabéns para a senhora. Eu para mim, se eu estou aqui, eu estou bem. Se eu estou lá, eu estou bem. Então eu falei, mas você não é estranho? Eu falei assim, não. Sou não bem... depende do lugar. Não, eu não sou assim... Sabe, as pessoas que ficam assim, muito apegadas no lugar, né? Uhum. Então eu não sou muito... Pra mim, se eu tô lá, eu tô bem. Se eu tô aqui, eu tô bem. Parabéns. Então, depende de como que a senhora isso, tá. É. Não é do lugar. Não. Legal. Eu falei assim, então eu sou bem tranquila. E eu vim aqui porque praticamente da família não tinha quase ninguém mais, né? Foi a que aí se interessou vim, de ficar. Me interessei a vir pra olhar, né? Porque tava praticamente abandonado. Sem ninguém. Aí Dona Ricardina... E seu futuro? Como que a senhora vê o seu futuro? Ou a senhora não pensa no futuro? Ah, não. Eu penso o dia a dia. Eu penso para mim o dia a dia. Uhum. É, hoje está bom, amanhã eu não sei. Então a gente vai tocando a vida, né? Mais uma vez eu vou dar os parabéns para a senhora, viu? Então eu penso assim. Eu não sou muito... É que nem às vezes... Estressada com não, o que vai acontecer. Não, não. Sou bem tranquila mesmo. Não sou assim de estressar. Assim, não, eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer aquilo, tem que fazer... Cada dia é cada dia. Cada dia um dia. É. Então, assim, um dia dá pra fazer, faz, não dá? Deixa pro outro dia. Uhum. Então, nós vamos indo assim. Mas dá pra gente fazer muita coisa.